um amigo meu da época da BSK, finada BSK, né? A guilda do Legends, né? Que não existe mais. Tinha um mano que ele roncava muito alto. Muito alto, cara. Com o microfone dele ligado. E roncava muito alto, velho. E o cara era muito amigo dele também, né? Os caras, tipo, tranquilo, o cara tá dormindo, vamos sair da transmissão, não. Eles iam lá no grupo e chamavam todo mundo pra entrar na call pra, pra escutar ele roncar. Ai, meu Deus. Chamava os caras tudo do grupo pra entrar pra escutar ele roncando. Que negócio mais aleatório, cara. Era muito engraçado. Os caras chegavam. E aí, moço, adivinha uma coisa? Eu perguntava, né? O que aconteceu? O mano tal tá roncando aí.